Zé Nicole, uma mulher estava na porta do seu trabalho, que é um restaurante, sentada, quando chega um elemento. Ele está com uma mochila grande e aí ele anuncia um roubo. E nesse roubo, ele toma da mulher todos os documentos. Ela ficou sem nenhum documento. Ele leva a carteira dela com todos os documentos. A investigação da Polícia Civil está atrás de identificar esse elemento. A situação aconteceu em Aparecida de Goiânia e os policiais de lá, meu amigo doutor Adriano, está atrás de prender esse elemento. Está atrás de colocar esse vagabundo atrás das grades, até porque essa senhora levou um susto danado e perdeu tudo que ela tinha. Estava ali distraída no celular, papapá, quando é abordada pelo vagabundo, quando é abordada pelo criminoso e acaba sendo roubada, Nicole.